Fala, bandolinista, aqui é o Rafael Ferrari e hoje eu vou responder uma pergunta muito séria para quem quer tocar bandolim e tocar bem o bandolim. Como escolher um bom professor de bandolim? O que você precisa analisar e saber para você não se dar mal e escolher um bom professor que vai conseguir te ensinar a se tornar um grande bandolinista? Bom, a primeira coisa é olhar os alunos desse professor. Como que eles tocam? Quantos alunos ele já teve? Será que esses alunos têm uma boa desenvoltura naquilo que o professor promete ensinar? Então observe os alunos desse professor. Inclusive, se você quer ver os meus alunos, como que eles tocam, roda para baixo aqui que você vai ver vários vídeos de vários alunos meus tocando. Um outro detalhe importante é você pesquisar na internet, porque você não precisa mais ficar preso à sua cidade. Eu, por exemplo, quando comecei, não tinha professor na minha cidade. Eu tive que fazer aula em outra cidade e mesmo assim foi difícil achar um bom professor. Encontrei algumas pessoas que diziam ensinar, mas mal sabiam tocar bandolim, né? Depois eu encontrei o professor Luiz Machado, né? Um super querido que formou muita gente bacana. Tive aulas com ele e a partir daí eu comecei a me desenvolver no bandolim. Mas foi só graças a realmente esse professor dedicado, cuidadoso, que realmente eu consegui evoluir. Então, você não precisa mais procurar apenas na sua cidade. O advento da internet aí coloca a possibilidade da gente poder encontrar, por exemplo, um professor online, tanto para aulas individuais como para cursos e treinamentos que você pode fazer online. Então hoje com a internet você tem essa facilidade, porém você tem que ficar de olho para não acabar, né, caindo aí no conto do vigário, né? Pegar um professor que diz saber tocar, mas que na verdade ele é violonista, ele é guitarrista, ele é tecladista e não sabe as manhas do bandolim. Eu já passei por isso e sei o como é chato. E a terceira e última dica que eu vou te dar para escolher um bom professor de bandolim é, claro que se ele tocar muito bem, isso é muito bom, afinal de contas, porque ele tocando muito bem o instrumento, é possível que ele saiba passar, né, essa qualidade para os alunos. Porém, tocar bem nem sempre quer dizer um bom professor, porque aquilo que o músico sabe para ele, não necessariamente ele sabe ensinar. Então a terceira dica é, claro, você vai olhar um bandolinista experiente que toca bem, sim, mas você vai observar se ele é um bom professor, se ele tem muitos alunos, se ele dá aulas há muito tempo, se ele produz material didático, ou seja, se ele realmente é um professor de bandolim. Só tocar bem é uma coisa, ensinar bem é outra. Eu mesmo já tive professores que não tocavam tão bem, mas sabiam ensinar muito bem. E conheci outros que tocavam muito bem e não sabiam dar aula. Então fique esperto se esse bandolinista ele é um bom professor. Tá bom? Se você gostou dessas dicas, segue, curte e deixa um comentário. Você já faz aulas, não faz aulas? Já teve um bom professor? Já teve um professor ruim? Enfim, qual que é o seu momento? Deixa eu saber como que você está hoje no bandolim, se você está fazendo aula ou não. Tá bom? Então é isso aí, um baita abraço e nos vemos tocando bandolim.